Eu penso que essa ação lá no TSE é mais ou menos com uma possibilidade de fazer o impeachment, né? Eu não tenho muita confiança no julgamento desse quilate, do mesmo modo como eu não tenho confiança no julgamento, embora eu tenha sido um dos subscritores e dessa ação do impeachment. E tenho toda semana escrito sobre isso. É um processo de resistência, mas eu não, se me perguntarem, eu diria que o imaginário jurídico brasileiro ele suporta transgressões e ele suportou Sérgio Moro fazendo tudo isso. E quem suporta Moro, digamos assim, eu quero dizer suporte de modo geral, muita gente resistiu, evidentemente, mas no imaginário, como o Sérgio Moro foi suportado, naturalizado durante esse período todo, isso tem consequências. Eu acho que esse imaginário faz com que nós não tenhamos, digamos assim, peito, cojones para isso. Há ações no Supremo e ações que são as que estão mais adiante, são as do PDT e do PT. Isso. Então, está bem claro que, segundo a prestação de contas, a campanha do presidente Jair Bolsonaro acusou gastos de 2 milhões e meio. Mas há nas provas, e eu não falo do gabinete do ódio, eu falo das provas que estão colhidas da eleição, já há dados bem claros que pega algumas empresas. Que me falha a memória o nome, são quatro empresas, e diz bem claro que essas empresas receberam dinheiro. Fala-se que a Folha de São Paulo tem notas fiscais disso, há um vídeo onde o Luciano Hang diz que só ele doou 6 milhões. E essas provas nós temos a campanha dessas empresas, e a COT, se eu não me engano, no nome de uma delas, que elas entram através de espalhar fakes através de plataformas e através de números do WhatsApp. Isso está provado. Se houver essa ação probatória, como nós estamos propondo, se houver o compartilhamento de provas com a CPI, o inquérito do fake news, não tenho dúvida que o arcabouço probatório será muito substancioso. Só que, na área jurídica, como o Lênio bem assim o faz, nós não podemos ficar encalacrados e pensar que nós podemos mudar a normatividade. Nós podemos mudar a normatividade, mas não podemos mudar a faticidade. Então, nós precisamos de Isso. condições metajurídicas para um processo de cassação ou um processo de impeachment. Nós também, e aí eu falo em nome de um coletivo do PDT, assinamos, fizemos impeachment por crime comum de responsabilidade, mas isso sem as questões, que são as questões subjetivas, numa teoria socialista, ou condição metajurídica, numa linguagem jurídica, não se vai ao mundo. Quanto à questão do revisionismo, que fora perguntado pelo Elia, assim. Eu não acho, e me desculpe, Telênio, se há um revisionismo. Porque não adianta eu estar destrinchando, me alheando, fazendo uma alienação de parâmetros legais que é do meu interesse. Ou seja, aquelas pessoas que eram contra a quebra do devido processo legal lá atrás, com Moro, que foi um dos corifeus, foi o ovo da serpente que começou tudo isso, essas pessoas hoje aplaudem determinadas medidas que do Supremo. Mesmo sendo contra Bolsonaro, também foge de parâmetros legais. Então, se eu ficar sendo normativista de ocasião, esse revisionismo nunca surge. Porque se nós temos alguns poucos mínimos denominadores comuns nesse país, deveria ser a democracia, os direitos humanos e a Constituição. Então, a Constituição não pode ser tergiversada nesse momento histórico. Porque deve ser um momento histórico para Dilma e um momento histórico para Bolsonaro? Não. Isso cabe ao mundo jurídico chegarmos a patamares que sirva tanto para Dilma como a Bolsonaro. Não sei se eu fui claro, me desculpem.